Olá, amigos do Manto Juventino. Estamos aqui para a sessão semanal de unboxing. Bom, nós recebemos esse pacote do André Lacerda, de Sorocaba. Bom, vamos lá. Uma camisa bem diferente, Stromboli. Mas olha, uma camisa muito bonita, com número 10, um padrão completamente distinto de número. Uma camisa feita pelo Stromboli. Nós já temos vídeos no canal sobre essa camisa. Vejam no card, curtam o vídeo, inscrevam-se no canal e nos sigam nas redes sociais.